incredible rock formation. Yeah. Paleotenes. And then we can decide if we can go to Morro Preto, Morro Preto. or we can go to Água Suja. This is a very short path to get to the entrance of the cave. A Caverna de Santana é uma das cavernas mais importantes aqui do Petar. Historicamente, ela foi uma das primeiras cavernas abertas à visitação aqui no nosso This is parque. one of the most important caves here, and the first one to be open to the public, in general public. Uma coisa que eu gosto de falar antes da gente entrar na Caverna de Santana é se alguém faz ideia de como acontece o processo de abertura de uma caverna. Vocês sabem como acontece naturalmente a formação de uma caverna de rocha calcária? Normally he asks for the tourists how the cave is formed, how it's opened. That's the question Alguém sabe? Na maioria das vezes as pessoas imaginam que tem a ver com a força da água, né? Tem até um ditado popular que diz que água mole pedra dura. Sometimes people think the cave is open because the water some way destroy the rock and enter. E na verdade o processo de formação das cavernas é um processo químico. In fact, it's a chemical process. As everything in life is chemistry, you know. Yeah, sure. No physics at all. No, just chemistry. No free. Hey, calcium carbonate, calcite reacts with carbonic acid, and then it dissolves the rock, and the cave is formed. Limestone. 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 Yeah. Aí eu tenho aqui duas amostras, uma de uma rocha normal e outra da própria rocha da caverna. Normal rock and the cave's rock. Eu trouxe aqui um ácido classificado como um ácido forte para mostrar para vocês que é um processo químico e não um processo físico. Lógico que o processo físico também colabora, mas é principalmente um processo químico. Mostly a chemical process. This is a hydrochloric acid. Quando você coloca numa rocha normal e quando você coloca numa rocha calcária. CO2. Yeah. Oh, we're going up. Yes. My name here is. It's a very different experience. Green River. Das Wasser war schon hier, ne? Ja. Vamos esperar um pouquinho aqui. You see the drops there from maybe 1 million years from now, they will reach the bottom here. Parece que um fundo, pegar um fundo, misturar com outro, agora